Mercedes e o Petrúcio compraram essa casa. Teve uma escavação, enfim, para fazer uma obra, porque o imóvel era muito antigo. E foi achando artefatos e ossos e ossos e ossos. E aí descobriu-se que era um cemitério de pretos novos, por isso que chamam pretos novos, que eram recém-chegados. Ou eles morriam na embarcação, ou chegavam aqui fragilizados pelo tráfego, né, pela condição que eles chegavam aqui no Brasil, no porto. E a Unesco reconheceu esse espaço como espaço de referência, né, dessa história que está sendo contada. E eu chamo desse museu vivo porque ela está sempre se recontando, né? Ela está sempre se aprimorando, trazendo coisas novas. Ela não fica estagnada.